Seja bem-vinda, bem-vindo à casa de nossa mãe, a Senhora da Piedade, para este momento todo especial de meditação das Sagradas Escrituras. Eu te convido a dispor-se neste silêncio, de modo que a palavra e a graça divina te alcancem. É uma grande oportunidade, um grande tesouro poder oportunizar-se a esse encontro. Há palavras que nos ensurdecem, que nos envaidecem, que nos sequestram pela ansiedade. A palavra de Deus, ela faz a vida voltar. Nossas palavras são espírito e vida. Por isso, disponha seu coração, acomode-se, tome consciência do lugar em que você se encontra, para que nós possamos juntos nesta hora meditar os tesouros das Sagradas Escrituras. Vinde, Espírito Criador. Vinde em auxílio de nossa fraqueza. De sendo intérprete das Escrituras, intérprete da nossa vida. Se nos falta a vossa luz, nós nada podemos. Vinde, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, a Senhora da Assunção, vossa amadíssima esposa. Que alegria podermos estar juntos para essa Lectio Divina num dia sagrado e doce, o dia da Assunção da Virgem Maria, esta data desde há muito recolhida pela tradição da Igreja e que torna-se dogma, o último dos dogmas marianos, declarado pelo Papa Pio XII, grande paladino da fé, Maria assunta ao céu. Aqui é preciso fazer um disclaimer, destacar o que é o dogma desde a perspectiva da fé. A revelação em si é Deus. Deus, Ele mesmo se revela, a palavra é eterna. Entanto, sendo Cristo a palavra eterna, se comunica aos apóstolos nesta revelação constitutiva que se torna o conteúdo das Sagradas Escrituras, os Evangelhos, aquilo que o Cristo diz, suas palavras e como Ele agiu. Verba et gesta. Agora, para que a Escritura não seja apenas lida na perspectiva quantitativa dos versículos, há a tradição da Igreja. Portanto, sendo uma única fonte da revelação que dá-se nesses dois mananciais, a Escritura, a revelação constitutiva, onde está delineado as palavras, os gestos de Cristo, o início da Igreja, as cartas dos apóstolos, as cartas católicas, o Apocalipse. Tudo isso recolhido, sintetizado, sistematizado através da teologia dogmática, o núcleo da tradição. A revelação se dá nas Escrituras, a revelação se dá na tradição da Igreja, que fala ao longo dos séculos, ecoando em todo tempo e lugar aquilo que foi recebido, experimentado pelos apóstolos. Portanto, a Igreja, nesta única revelação, não há nada que seja acrescentado além de Cristo. Ela vai aos poucos no seu movimento histórico, solidária às circunstâncias, aos tempos e lugares, tomando consciência daquilo que ela já crê, sem ser capaz de delinear com toda a clareza. De tempos em tempos, então, a Igreja diz: nós já cremos nisso, mas iremos proclamar como formulação dogmática, a fim de que não haja dúvida em toda a ecúmena, na Igreja de todos os lugares. Ela proclama o seu dogma. Uma formulação dogmática, antes de ser uma abstração, antes de ser uma doutrina vazia, que a Igreja proclama para impor uma invenção, ela é, antes de tudo, uma fórmula que parte da fé, conduz à fé e que esclarece o núcleo da revelação, que é intacto, o núcleo da revelação recebida, que vai se oferecendo a nós, sendo recebido na medida em que há uma progressiva revelação, uma única revelação, que ali está toda completa, mas não conclusa, já que a todo tempo nós vamos tendo mais clareza sobre aquilo em que cremos. A semelhança do amor, de um abraço, nós poderíamos gastar livros, poesias inteiras para descrever o que é o amor. Não obstante, um único abraço, um instante, pode ser desenvolvido, delineado, percebido, sentido, cheirado. Assim é a Igreja com seus dogmas. Uma fórmula, então, que parte da fé e que conduz à fé.
O último dos dogmas, declarado solenemente pela Igreja Católica, é o dogma de que Maria subiu aos céus. Vamos às Sagradas Escrituras. Toda a teologia deve partir das Escrituras. As Escrituras são a fonte de toda a teologia, assim diz a Dei Verbo. Quais são os textos reservados para nós neste banquete do dia de hoje? O primeiro, Apocalipse, capítulo 11, versículo 19, capítulo 12, versículos 1, 3 a 6. Eis um grande sinal no céu. Outro texto é o Salmo 44. À vossa direita se encontra a rainha com veste esplendente de ouro de Ofir. O terceiro dos textos, 1 Coríntios, capítulo 15, versículo 20 a 27. O Cristo ressuscitado dentre os mortos é uma primícia dos que morreram. Terminamos com o Evangelho de Lucas, um grande midrash lucano. Lucas 1, versículo 39 a 56. Preparados, apertemos os cintos, vamos para esta aventura. Primeiro dos textos, Apocalipse 11. Vamos, em primeiro lugar, nos ater no capítulo 11, ao versículo 19. Abriu-se o santuário de Deus que está no céu, e apareceu no santuário a Arca da Aliança. Um sinal. O Antigo Testamento, assim esclarece a carta aos Hebreus, está cheio de sinais. Os sinais apontam para a realização. Há elementos poéticos, simbólicos, transitórios, presentes no Antigo Testamento, que estão apontando em sentido alegórico para aquilo que vai se realizar em Jesus Cristo. O maná é um pão que cai das alturas, mas aponta para o Cristo, que é o pão que desce do céu. O povo atravessa o Mar Vermelho a pé enxuto, mas aquelas águas não foram capazes de apagar os pecados. Eles entram na travessia do deserto com os vícios antigos e com a condenação do pecado original. Agora, um novo batismo, nós passamos da morte para a vida, somos restaurados e renovados pela graça divina. Então, sinais que apontam para uma realidade plenamente realizada em Jesus Cristo. O sinal aqui apresentado é o sinal da Arca da Aliança. Aquele santuário feito por mãos humanas, que era a prefiguração do santuário constituído por Deus. Aqui, no livro do Apocalipse, se está dizendo desta missão da igreja. A igreja é quem, ao longo da história, vai dando à luz o Cristo. É isso, a igreja dá à luz o Cristo. Agora, Maria é o modelo perfeito da igreja. Portanto, em sentido apropriado, em sentido derivado, lemos esse trecho do Apocalipse que fala da igreja e vemos que Maria é o modelo perfeito disso. Ela é o santuário, tecido desde o momento de sua concepção, como tabernáculo puríssimo, para receber aquele que é Ele mesmo, as tábuas da lei, agora não escrita em pedra, mas em carne, o próprio Cristo, esta palavra de Deus comunicada a nós. Então, quando nós olhamos a 2 Samuel, capítulo 6, versículo 14 e 18, nós entendemos a relação da primeira leitura com o Evangelho, porque lá se diz que Davi recebe a arca e pula de alegria. Como pode vir a mim a arca do Senhor? A mesma coisa que Isabel está dizendo. Como pode vir a mim, no Evangelho, a mãe do meu Senhor? É assim que nós lemos as Sagradas Escrituras, no sentido unitário, na analogia da fé, na tradição viva da igreja. E vamos perceber, Lucas fala da Virgem entrando na casa de sua prima Santa Isabel. Isabel exulta com o menino em seu ventre de alegria, apontando para o que está lá. Em 2 Samuel, capítulo 6, versículo 14 a 18. E no versículo 9 se diz, como pode vir a mim? É preciso ler estes textos e entender o que está por detrás deles. E o que está mais uma vez apresentado no Apocalipse. Quando lemos Maria como este modelo, como sendo aquela que expressa na própria vida, na própria carne, o que estava prefigurado nos sinais veterotestamentários. Ela é a arca da nova aliança, o Cristo Jesus. Nós também precisamos recorrer a Cântico dos Cânticos para ver. O livro do Apocalipse tem várias metáforas, quando aqui se vai dizendo, nós estamos agora no capítulo 12, versículo 1. Então apareceu no céu um grande sinal, uma mulher vestida de sol, tendo a lua debaixo dos pés e sobre a cabeça uma coroa de 12 estrelas.
É uma pena, não podemos aprofundar tudo, mas vamos recolher aqui rapidamente alguns detalhes. Uma mulher vestida de sol. Mulher vestida de sol. Lá no canto dos cânticos se diz que a Sulamita, ela tem a pele morena. A ideia é essa. A padroeira da Polônia, Nossa Senhora de Częstochowa. Polônia é um país caucasiano. Ela é negra, porque a ideia é isso. O Cristo é o sol, só que jamais tem ocaso, também o nascer desconhece. Quando nós ficamos próximos do sol, a gente se torna mais moreno, não é? Essa que é a ideia, até biologicamente. A vida surge na África, por isso a Eva mitocondrial, ao que tudo indica, era uma mulher de pele preta, porque sol intenso. Então, o Apocalipse está dizendo isso. O Cristo é o sol, Deus é o sol. Portanto, Maria, tão próxima dele, tem tanto contato do sol, que ela se enegrece. Essa que é a ideia. Padroeira da Polônia, Nossa Senhora de Częstochowa, uma virgem morena, porque próxima do sol. Então, uma mulher que está toda vestida de sol, brilha, reflexo do sol. Pensemos no que nos diz São Bernardo de Clairvaux, quando diz assim como a lua reflete o brilho do sol, assim Maria reflete a nós as graças divinas. Ela tem a lua debaixo dos pés. A lua, na perspectiva bíblica, diferente dessa metáfora de São Bernardo de Claraval, dessa analogia, melhor dizendo, de São Bernardo de Claraval, a lua, na perspectiva bíblica, é uma coisa má. Entende? Porque a lua diz respeito à noite, os perigos, o não saber. Imagine você no escuro, num lugar isolado, a lua brilhando, aquelas sombras que se movimentam, uma árvore que pode ser um animal obscuro ou um fantasma. Então, na perspectiva bíblica, a lua à noite é uma coisa má. Por isso, a mulher tem a lua debaixo dos pés. Ela vence. E ela tem na cabeça uma coroa de 12 estrelas. Porque ela está coroada com a Kahal do Antigo Testamento, o povo que descende dos patriarcas, os 12 patriarcas, Rubens, Simeão, Levi, Judá, Dan, Neftali, Gad, Asser, Sacar, Zabulon, e assim, Efraim, Benjamim, Manassés, as 12 tribos de Israel, e agora a Assembleia, a Eclesia, a Eclésia, que é o povo da Nova Aliança, que surge dos 12 apóstolos. Portanto, ela tem esta coroa, significando as 12 tribos do Antigo Testamento de Israel, e agora a Igreja, que está fundamentada na fé dos 12 apóstolos do Cordeiro. Ela está assim coroada. A Igreja num sentido próprio, porque nós estamos numa base bíblica. Em sentido derivado, na leitura da tradição, é a Virgem Maria, modelo perfeito da Igreja. Vemos aqui a beleza do que está prenunciado no Salmo 44. A vossa direita se contra a rainha, com veste esplendente de ouro de Ofir. Escutai, minha filha, olhai e ouvi isso, esquecei vosso povo e a casa paterna. Que o rei se encante com vossa beleza, à vossa direita se encontra a rainha. Esse Salmo 44 está apresentando uma figura muito presente no Antigo Testamento, que é a figura da Gebirá. Que é a Gebirá? É a rainha mãe. No Antigo Testamento, ao lado do rei, era coroada a rainha mãe e não a esposa do rei. Eu sempre conto uma anedota para ficar claro o que significa. No auge de sua vida de rei meio garanhão, Salomão teve 300 esposas, 700 concubinas. Imaginemos que loucura, sempre brinco, o problema não são as esposas, imagina a quantidade de cunhadas e de sogras, que confusão seria essa festa de fim de ano. Portanto, qual seria a rainha? A rainha, então, coroada era a mãe. Betsabeia, a mãe de Salomão, seria a rainha. E se nós vamos lá, a 1 Reis, capítulo 2, versículo 19 a 20, nós vemos que Betsabeia intercede em favor de um companheiro, a Salomão. Então é isso, mais uma vez é um midrash, é um texto que tem que ser lido no sentido unitário. Então a semelhança daquilo que a Gebirá fazia com o rei, que Betsabeia faz com Salomão, assim lemos que a Virgem Maria faz em favor de nós. Ela possui a onipotência suplicante. Isso é uma expressão corrente na fé da Igreja. A onipotência suplicante. Maria no céu, como mãe, tudo pode pedir. Aqui devo destacar, não há uma oposição e uma contraposição. Cristo é o único mediador entre Deus e os homens.
Ninguém vai ao Pai senão pelo Cristo. Ele é o único caminho. No entanto, Maria é a rodigítria. É aquela que aponta para o caminho. Como ninguém. Como ninguém. Por sua vida, por sua perseverança, por ser ela o tabernáculo puríssimo, por ser ela disponível às graças divinas, a Keharetomene, a toda cheia da graça, ela aponta para o Cristo. Por isso ela é a onipotência suplicante. Intercede por nós, porque não obstante Jesus seja o único mediador entre Deus e os homens, não é uma mediação exclusiva, mas inclusiva. Ele não exclui outras mediações até ele, entende? Ele as inclui. Traduzindo uma imagem muito plástica, pensemos nós, o Cristo é o metrô, é o trem urbano que percorre uma ponta até a outra. Todos nós dentro do trem, dentro do metrô, assumimos a velocidade do metrô. Não é isso, uma das leis de Newton, não é a inércia? Se o metrô vai diminuindo, a gente vai lá para frente junto. Então é isso. Cristo é o único metrô que leva até o céu, a estação final é o céu, se nós vivermos segundo a graça divina. Agora, quem vai junto com Cristo vai sendo assumido nessa sua mediação. E não há passageira melhor neste metrô, neste caminho, nesta via, do que a Virgem Maria que esteve com Cristo desde o início. Ninguém melhor para nos apontar o Cristo. E aqui vemos. Vamos à segunda leitura proposta para nós. 1 Coríntios capítulo 15. Versículos 20 a 27. O apóstolo Paulo, na carta aos Coríntios, insistindo que Cristo ressuscitou verdadeiramente, senão a nossa fé é vã. Na realidade, Cristo ressuscitou dos mortos como o primeiro dos que morreram. Primícia. O que é a primícia? É aquele primeiro fruto que desponta na árvore. Nós pensemos aqui num pé de jabuticaba. Antes mesmo de toda a maturação dos frutos, já há algumas frutas extemporâneas, né? Que ainda o pé está florido, aí já tem aqueles frutos que antecipam, né? É uma pregustação. O Cristo é primícia dos que morreram. Com efeito, por um homem veio a morte ao mundo, e também por um outro homem vem a ressurreição dos mortos. Vamos ao versículo 22, nos interessa. Como em Adão todos morreram, assim em Cristo todos serão vivificados. A morte em Adão pela desobediência. Em Adão, nós duvidamos da bondade divina, desconfiamos da palavra de Deus, tornamos-nos reticentes à sua vontade. Em Cristo, nós acolhemos a palavra divina, nós confiamos em sua bondade e nós nos entregamos à sua vontade. Em Cristo, todos vivem, se em Adão todos morreram. Quer dizer, o Cristo é o antitipos do Adão. Isso que Paulo está mostrando na carta aos Coríntios. E assim, associada ao novo Adão, a nova Eva. Entende? A nova Eva. Primeiro, a igreja em sentido próprio. Ela é a mulher. Agora, em sentido derivado, a Virgem Maria como um modelo perfeito da comunidade dos cristãos. Então, em Maria se antecipa este mistério da igreja que deve ser vivificada pela graça renovadora que nos foi trazida em Jesus Cristo. Em Cristo todos somos vivificados. Que verbo precioso. Vamos rezá-lo. Vivificar. Às vezes, nossa vida, nós estamos como ossos, os ossos de Ezequiel. Somos como terra sedenta e sem água, rachada. Multiplicamos mortes, ressentimentos. Que a graça de Deus nos vivifique. Pela intercessão da Virgem Maria, clame ao Espírito Santo que, uma vez enviado sobre a face da terra, a renova. É o Cristo quem faz chegar a nós o Espírito como penhor da glória divina. Nós somos vivificados. Ele é o Deus dos vivos. Abra, mova, deixe que Deus mova as pedras dos túmulos da sua existência, as ansiedades, a depressão com o seu passado, as angústias, os medos, o ressentimento, o pecado, a morte. Deixa que Cristo mova esta grande pedra na sua vida e te vivifique pela intercessão da Virgem Maria. Ela, unida ao Cristo, é a vivente. Nós também somos viventes. Em Adão morremos, em Cristo ressuscitamos. Continua insistindo o apóstolo Paulo. E é preciso que o último inimigo, versículo 25, a ser vencido, debaixo dos pés, mais uma vez esse tema, debaixo dos pés, a vitória. O Cristo é o Nicá,
Marvel, onde a Nike tira o arquétipo do herói, né? Nike, Niká, o Cristo é aquele que vence, coloca debaixo dos pés, é o herói redivivo. O último inimigo a ser vencido é a morte. E aqui nós nos recordamos do Evangelho de João, capítulo 8, versículo 44, quando Jesus diz: o diabo é o pai da mentira, ele é homicida desde o princípio. Nossa, se continuamos seguindo a primeira leitura, vemos que a mulher dá à luz, o dragão para diante dela, para devorar o filho. Este dragão, lembra João, é a primitiva serpente, aquela mesma dos Gênesis, que está lá no início da criação, que também está no fim, tentando esvanecer, desidratar os planos de salvação do nosso Deus. O diabo, é dele que vem a morte. É por conta do pecado que a morte entra no mundo. Ele é o pai da mentira. Nos faz duvidar de Deus e de sua bondade. O último inimigo a ser vencido como consequência do pecado, como uma trama do diabo que enganou os nossos primeiros pais na prevaricação do Gênesis, é o diabo, a morte, a mentira. E aqui na carta aos Coríntios se mostra isso. O Cristo vence a morte. No final, quando a obra da redenção estiver conclusa, quando ela estiver conclusa, ela que já é completa, o inimigo a ser vencido é a morte. E isso está sendo antecipado na assunção da Virgem Maria aos céus. Aos céus. E o Evangelho reservado para nós, trecho já aludido, quando Maria entra na casa de sua prima Isabel, logo que a sua saudação chega aos ouvidos, a criança pura de alegria, é a arca da aliança, é a palavra, é a visita. A casa de Isabel é revestida da Shekhinah divina, como no Antigo Testamento, a Virgem Maria. E Maria se põe a rezar o Magnificat. O que destacaremos do Magnificat nessa Lectio Divina? Desfrutando da intercessão da Virgem Maria, que agora também intercede, que é presença mística aí na sua casa, onde você se encontra, no seu carro, escutando essa Lectio Divina, desfrutando dela, nós vamos destacar o versículo 54. O Senhor amparou Israel, seu servo, lembrando-se de sua misericórdia. O Senhor é amparo, é Ele quem é o Ezer, é Ele quem dá sustentação a Israel. Não é o tempo que vai desidratar as promessas de Deus. O seu amor não foi esgotado, as suas promessas não falham, é o que Maria está dizendo. Realizou por meio de mim, olhando para a minha humilde condição, realizou maravilhas, admiráveis Deus, começa a bula. Deus é admirável naquilo que realiza na Virgem Maria desde o início. É Ele quem a sustenta com a sua graça e também a nós, que temos que ter a Virgem Maria como modelo. Ampara Israel, seu servo, lembrando-se de sua misericórdia. Deus de Israel está continuamente lembrando, recordando-se. Olha que acepção bela essa da palavra recordar, origem latina da nossa língua, recordar, dar de novo ao cor. Re, de novo, cor, coração, dare. Ele vai de novo ao seu coração, no coração de Deus, neste seu amor eterno, lembrou-se de sua esplárgina, misericórdia. O útero da mulher, o que ela tem de mais íntimo, o Rerem, o Deus de Israel, ama a partir do útero, se revela nos úteros das matriarcas que de secos tornam-se fonte de vida, se revela no útero de Isabel, que não podia dar à luz, para Deus nada é impossível, se revela no útero da Virgem Maria como Emmanuel, como Deus conosco. Ele se recordou, lembrou-se em sua misericórdia, se irmanou, tornou-se um de nós, conforme Ele prometeu. Repousemos nas promessas de Deus, não nas nossas que caducam. A gente não é capaz de sustentar aquilo que jura em nossa vida, em nosso casamento. Nós dizemos que vamos fazer alguma coisa e depois, alguns segundos, fazemos o avesso. O Deus de Israel, não. Aquilo que Ele promete, Ele é capaz de cumprir, porque Ele é fiel. Ele prometeu a Abraão e a sua descendência. Em Abraão e em Sara, a gênese do povo, o início. Eis que eu farei a sua descendência, Abraão, tão numerosa como as areias das praias e como as estrelas dos céus. Anda na minha presença e ser perfeito.
abençoarei os que te abençoarem, amaldiçoarei os que te amaldiçoarem. De ti surgirá uma grande nação, abençoarei todos os povos. Isto que foi pronunciado a Abraão, e ele não tinha, de fato, capacidade de alcançar os contornos desta promessa, está realizando-se agora, neste momento da encarnação, já que é dada nova descendência na Virgem Maria. Nova descendência na Virgem Maria. Em primeiro, o Cristo é essa descendência, o Filho eterno do Pai, que se faz filho do homem, e agora, de um modo especial, todos nós. É preciso que o Cristo se forme em nós. Nós somos feitos filhos de Abraão, segundo a fé, e de um modo especial participa disso a Virgem Maria. Que grande graça! Deixe-se embalar por essa verdade de fé tão profunda. O dogma nos encanta, provoca enleve em nosso coração e é assumido como verdade, que nos provoca o amor. Nossa gratidão pela sua presença conosco. Gratidão por você que faz parte da família dos devotos, que é quem generosamente contribui para que da casa de Nossa Senhora da Piedade possa se promanar bênçãos e graças. Da casa da Mãe Piedade emanam bênçãos e graças. Nós te agradecemos pela sua contribuição, pelo seu faço parte e pela intercessão de Nossa Senhora da Piedade, a Virgem da Assunção, de Santa Maria Madalena, apóstola dos apóstolos, a bênção do Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho, Espírito Santo, desça sobre vós e permaneça para sempre. Ânimo, porque todo sofrimento é passageiro. Coragem, a recompensa será a vida eterna. O Cristo venceu, Maria também, nós perseverante venceremos. Ide em paz e que o Senhor sempre vos acompanhe.